todos quietos e comportados. Dada a partida para o outro. Freita velocidade. Agrupados os competidores. Pela baliza 5, nós temos o Gran Igue. Já dominou o páreo lá por dentro. Dom Juan Corona. Vamos acompanhando Dom Juan Corona. Igue, Igue. Chegada. E Garas Porto Fino veio para foto da vitória. Gran Igue AZZ. Na direção de LS Pereira de Melo, o treinador. Aras Portofino, proprietário.